amigas e amigos, espero que esteja tudo bem com vocês, porque lá vamos indo bem grossas a 10. Hoje vou fazer queijo branco, mas em vez de fazer com um coalho, eu vou fazer com um vinagre branco. E para isso eu tenho aqui 2 litros de leite gordo, eu comprei gordo. Tenho uma colher de sopa de sal e tenho 6 colheres de sopa de vinagre branco. Aqui em uma panela, eu vou juntar o leite. Eu gosto muito de comer da manhã queijo branco, queijo de cabra, ou queijo Filadélfia. Eu gosto numa fatia de torre, ou uma toada. Então, eu decidi a ver se faço esse queijo e se fica bom. Ok, 2 litros de leite, gordo. E agora vou levantar fervura. Quando ele estiver vindo para cima, eu pago o leite para juntar o vinagre. Mas nesse entretanto, eu vou juntar também o sal, a colher de sopa de sal. Eu estou juntando uma colher de sopa, mas vocês aí juntam o sal a gosto. Eu gosto do queijo temperado. Ok, agora é só levantar a fervura. É preciso muito cuidado, é preciso estar aqui vigiando. Sabem que o leite ferve e ele esborda. Depois do sal derreter aqui, vocês podem provar o leite e ver como está de sal. Para mim está no sabor ideal. Aí, vocês, como eu já disse, vocês fazem. Juntem o sal a seu gosto. O leite já vai ferver. Agora apaga-se o leite. Pronto. E vou juntar aqui o vinagre. 6 colheres de sopa. Não se mexe muito. E agora é só deixar coalhar. Vou deixar coalhar mais ou menos uns 10 minutos. Não precisa mais. Dez minutos depois, o coalho está assim. Aqui eu tenho um coaduro e tenho este guardanapo. Um guardanapo que é muito fininho. É bom para isto. Ok. Vou separar aqui o sumo do queijo. Sabem, 2 litros de leite não dá muito. Se fica tudo em água. Se quiserem fazer mais quantidade, façam. Eu vi escorrer o sopro que está aqui na panela. E vou continuar
o resto. É assim. Eu sei que há gente que não gosta de usar leite gosto. E para o café, eu não bebo café porque eu não posso beber por causa do café. Mas para o marido eu usava o meio gosto. Mas para queijo vale a pena ser o leite gosto. Fica o queijo mais sabroso e tem mais um pouco de gordura, não é? Agora vou deixar escorrer aqui, mais ou menos uns 30 minutos. E eu depois vou pôr numa cantina. It's that time of year to visit the Azorian Restaurant and Bar in Gloucester. For 20 years, the Braga family has shared recipes and wines from their native Portugal to become one of the North Shore's most beloved restaurants. You'll feel right at home in the Azorian's cozy, authentic atmosphere. Enjoy traditional and original dishes like cataplanas and tapas, as well as the freshest seafood from America's oldest seaport. Sip from a long list of seasonal cocktails and cordials that'll keep you warm all winter long. From soups and sandwiches to pizzas and decadent desserts, the Azorian menu has something for everyone, with specials every day and night. Reserve the private function room for any holiday or special occasion. Gather with the whole family or sit at the bar to watch the big game. And before you leave, do a little grocery shopping at the Mercearia Portuguesa or buy a gift card for that special someone. Who's in the mood for Portuguese food? The Azorian, 133 Washington Street, Gloucester. Ok, 30 minutos depois, o queijo já escorreu o suco tudo. Eu vou pôr aqui numa pequena cantina. É preciso ver onde é que eu vou arranjar forminhas de queijo, por causa que eu já procurei em algumas lojas e não há. Eu vou dizer ao marido para fazer com aqueles cones que é de encanar. Aqueles cones grossos de plástico. Ok, a gente põe o queijo aqui dentro. Então, tenho a certeza de carregar assim com a colher. É para ele depois não abrir. Quando eu digo para não fazerem com leite magro, quanto mais magro o leite for, ele não coalha. Portanto, tem que ser com leite gordo para que dê certo. Eu sei que vão perguntar se o queijo não fica azedo. O queijo não fica nada azedo. Ele fica só com o sabor do sal. Pronto. Agora vou tapar e vou levar ao frigorífico para algumas horas. E depois logo então, eu mostro a vocês como é que fica. Ok?
Agora eu vou levar ao frigorífico e depois eu mostro. 5 horas depois de estar no frigorífico, o queijinho está pronto. Cá está aqui o nosso queijinho. São um queijinho muito, muito bom. Eu também gosto muito deste queijo com umas torrinhas. Tenho aqui. É muito, muito bom. E com doce. Também tenho aqui doce. Ele está totalmente elegante. Ah. Ele está muito, muito bom. Também com doce, uma maravilha. Muito bom. Para alguma festa que faço em casa, para uma entrada, é uma maravilha. Eu gostei imenso desse doce, mas eu não posso comer porque é muito doce. Muito bom. Aqui com um pouco de pimenta da terra, ao que eu vou jantar hoje. Ele está saborosíssimo. Um copo de chá preto, descafeinado, com um pãozinho de milho. E é muito bom. Vocês que façam, vocês vão gostar. Ele não dá trabalho nenhum e fica muito bom. Ok? Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, com muito carinho. Ok, bye bye.